Sou Fran Borges, você está no Prosas e Algo Mais, e hoje finalmente é mais um vídeo para o projeto Lendo Segundo Sexo, logo depois da vinheta. Oi pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Espero que sim, pois é, então, promessa é dívida e voltamos aqui com o projeto Lendo Segundo Sexo depois de um hiato aí de acho que foi 2 meses, né? Pois eu dei uma enrolada nas minhas leituras, mas agora a coisa fluiu. E olha só, hein? Estou esperançosa, acho que até o final do ano nós terminamos, olha que falta. Então, eu comecei, né, a ler a segunda parte do segundo volume, né? Deixa eu achar aqui pra mostrar pra vocês. A segunda parte do segundo volume, que é chamada de Situação. Então, eu li os dois primeiros capítulos, né? Que vai falar da mulher casada e da mãe. Ela já começa aqui falando, né, que o destino que a sociedade propõe tradicionalmente à mulher é o casamento. Em sua maioria, ainda hoje, as mulheres são casadas, ou foram, ou se preparam para sê-lo, ou sofrem por não sê-lo. E aí eu me pergunto, lendo, né, essa parte aqui da mulher casada, quantas vezes você já ouviu, né, na tua família? Ai, quando é que casa? Vai ficar pra tia? Se tem namorado? Se casou? Se vai ter filho? É sempre aquela cobrança em cima da mulher. E essa cobrança que você não vê nos homens, né? Nas mulheres é sempre mais forte, ela tá sempre ali. Ela vai falar muito aqui do que ela já falou em outros capítulos, mas ela vai aprofundar que o fato, né, do casamento, antigamente, ali nos tempos dos livros da Jane Austen, até depois disso, era a carreira da mulher, era como se fosse um emprego. Ela precisava buscar esse marido que poderia mantê-la. Por quê? Porque ela não tinha direito à herança, porque tudo que ficava depois ficava para um homem da família, nunca ficava para elas, elas só tinham direito a ter alguma coisa se tivessem maridos. E ela vai falar aqui também como o casamento sempre se apresentou diferente, né, para os homens e para as mulheres. Naquele período, né, período mais antigo, os homens, para eles era uma escolha. Tipo, passava algum tempo, eles precisavam assentar a cabeça ou seguir com os negócios da sua família, ou até mesmo depois de alguns anos em que eles já se divertiram, já escolheram. E aí era uma escolha para eles, né, casar. Para a mulher, não. Para a mulher sempre foi. Naquela época, era um objetivo de vida, porque aquilo era sua manutenção, era sua garantia. Se ela não fosse casada, teria que ficar cuidando da casa dos outros, ou ali dependendo de algum parente, de algum irmão, e sempre ele jogada para escanteio. Era uma época de vida muito difícil, e você vê muito isso nos livros da Jane Austen, no próprio Orlando, que eu li, né, algum tempo atrás, tem até vídeo aqui no canal, que ela coloca muito ali, a Virginia Woolf colocava aquela questão ali, né, que quando ela se torna Lady Orlando, né, que ela precisa do aval de um marido para poder herdar a sua herança. E quando ela era Lorde Orlando, tudo estava normal, né, e as mil maravilhas. Outra coisa que ela menciona aqui, a gente vê muito em nos livros antigos, né, da Jane Austen, ou vemos até hoje ainda, que é a clássica, né, como pegar o marido, como prender o marido. Até hoje eu ouço de mulheres com a minha idade, gente, isso é inacreditável. Mulheres que eu conheço, com quem eu convivi na faculdade, e me diziam, não, porque como assim que você não cozinha? Ou, ó, por que você não serve o seu namorado ou o seu marido? Aquelas teorias, né, antigas, que você tinha que estar sempre ali tentando agradar o homem. Você tem que ser de uma maneira sem que ele perceba, né? Você não pode persuadi-lo de uma maneira que ele perceba, ou você tem que fazer certas coisas, você tem que transar a hora que ele quiser, você tem que fazer comida, você tem que fazer de tudo para agradar e para não perdê-lo, né? Quando, na verdade, um relacionamento seria é um compartilhamento das coisas, né? É um objetivo de vida. É você ser realizada pessoalmente no seu individual e ter com quem compartilhar. E a Simone fala isso aqui também, né? Que um casamento só poderia ser realmente satisfatório e feliz se os dois ali tivessem a mesma posição e um compartilhamento real, né? E efetivo
Não essa cobrança e essas imposições que se colocam nas mulheres. Óbvio que naquela época de uma maneira extrema. Mas hoje, se você olhar, olhe para o seu lado, olhe para sua família, olhe para alguns seus colegas e veja como muitas coisas, infelizmente, ainda são perpetradas e a gente precisa lutar a cada dia, sempre, para nos impor dessa maneira, para nos impor, né, contra isso. Porque o mundo é machista, o mundo foi feito para os homens, infelizmente, e é assim, e a gente sabe disso. Ou seja, para eles, aquela criação talvez seja até naturalizada. Óbvio que isso não é justificativa para o comodismo deles, mas muitas vezes, eu acho que na maioria das vezes, somos nós que temos que impor esses limites. E ela finaliza aqui esse capítulo falando da dependência que se cria, né, através do casamento para a mulher. Hoje em dia, ainda muitos homens, né, querem, obviamente, querem essa igualdade, mas ela ainda não há. Porque a maioria das mulheres ganha menos. E enquanto isso for assim, e como se vissem o trabalho da mulher, naquela época muito mais, mas hoje ainda assim, como um trabalho suplementar, né? Ainda se vê com mais tranquilidade quando uma mulher, né, fracassa no seu trabalho ou no seu lado profissional, quando é com o homem, justamente por essa característica, né, de se ter essa dependência através do casamento, através de depender de um homem. Nós vemos ainda muito isso, felizmente já bem menos, mas ainda há. E aqui nós vamos falar depois, tem a parte da mãe, né, que é uma das outras coisas que mais oprimem as mulheres, porque as mulheres nasceram para ser mães, porque as mulheres têm um instinto maternal, e isso, segundo a Simone e segundo a minha própria crença, é uma grande mentira. Isso é mentira, ninguém sabe fazendo isso. Nós temos a condição de sermos, não a obrigação de sermos, e ela fala muito disso aqui. Também vai tocar na questão do aborto, que é um dos temas tratados com uma maior hipocrisia no mundo. Ela também menciona isso aqui, e eu concordo plenamente com ela. É um dos temas que é tratado de maneira muito hipócrita, né? Porque várias coisas são permitidas desde que sejam para homens e não são para mulheres. Questões religiosas, eu acho que devem ficar fora disso, porque eu acho que cada pessoa tem as suas crenças que não devem obrigar, né, a outra pessoa a crer da mesma maneira. Eu creio que não importa muito se você é a favor ou contra o aborto. Eu acho que o principal é ser a favor da descriminalização do aborto e que, principalmente, você não tem absolutamente nada a ver com o que a sua vizinha do lado faz. Eu acho que cada um devia ter autonomia sobre o seu corpo. E a forma, né, de também impedir o aborto é uma forma de oprimir a mulher. Principalmente nas épocas mais antigas, que elas não tinham nenhum método conceptivo, era consequentemente um filho após o outro e após o outro, sem que ela pudesse praticamente viver. Ela era prisioneira desse fator. Felizmente isso mudou com os anos, mas ainda assim querem impor essa opressão à mulher, ainda querem proibi-la de ter o domínio do seu próprio corpo. Ela vai tocar aqui em todos os pontos de opressão, né? As obrigações que são colocadas em cima das mães, as relações, a obrigação de amar o filho, de ter uma relação, um instinto quase mágico, como se fosse uma santa ou alguém posta no altar, e que as coisas não são assim. A romantização eterna da maternidade. E que a coisa não é desse jeito, cada mulher tem a forma de viver a sua maternidade. Algumas são excelentes, outras nem tanto, as pessoas são diferentes. Mas eu vejo hoje na internet como mulheres que tentam, que estão ali falando da sua maternidade, não, que elas não amem os seus filhos, elas amam, mas elas não têm, elas não gostam de ser mães, elas não gostariam de ser mães novamente. Quando elas são sinceras em falar das coisas que elas odeiam em ser mães, não que elas não querem, não gostam de ser mães, elas amam seus filhos, mas elas são sinceras falando das coisas horríveis e que não passariam por aquilo de novo e que não querem.
Claro que cada mulher tem a sua experiência. Eu acho que ela deve ser respeitada e não atacada. As mulheres não podem ser atacadas. Eu acho que tá aí a sororidade que deve existir entre nós. E a Simone já pregava essa sororidade. É um engano, ainda mais decepcionante do que sonhar em alcançar pelo filho uma plenitude, um calor, um valor que não se soube criar por si mesmo. E a gente vê muitos pais, muitas mães querendo se realizar através dos filhos. E ela também toca aqui nas relações complicadas, né? Se é uma filha mulher ou um filho homem, que também há diferenças nessa criação, pelo discurso machista que fatalmente muitas mulheres acabam propagando. Não que elas sejam propriamente machistas, eu não sei se o termo seria esse, mas elas são envolvidas naquele mundo e às vezes é muito difícil você fugir do discurso machista e sexista que nos é imposto. Também fala muito aqui, né, do preconceito à mãe solteira. Principalmente em tempos mais antigos era pior ainda, mas hoje em dia você ainda vê a crítica, o preconceito, aquela cara meio virada, né, quando a mulher é uma mãe solteira. Ela foi muitas vezes abandonada, deixada de lado, o filho esquecido, e ainda assim é ela que leva a culpa daquele abandono, ela que leva a culpa daquela criança não ter um pai. Para a sociedade em geral, e você vê isso na sociedade, na tua família, ao redor, você vê isso nas redes sociais. Quantas vezes nessa mãe, né? Essa mãe que resolveu ter o seu filho sozinho ou que foi abandonada, o quanto ela é criticada e o quanto ela é vítima de preconceito. A mãe glorificada é aquela casada e, se possível, dependente do marido. Essas são ainda mais glorificadas. Eram na época, né? Felizmente as coisas vão andando a passos de formiga, mas felizmente andou pra frente. O que ela quer dizer muito com esse capítulo é que, principalmente, acho que desmistificar, né? Parar de romantizar a maternidade e que as mulheres são diferentes e cada uma tem uma maneira de sentir a sua própria maternidade. E nós devemos procurar ter essa sororidade e menos julgamentos com as mulheres a respeito da maternidade, porque a maternidade é uma das coisas mais opressoras para a mulher. Não fazendo pela criança, e sim pelo contexto e toda a imposição e as pressões que são geradas em cima da mulher. Bom, né, pessoal? Foi isso que eu tinha falado desses dois capítulos. Eu vou ler os próximos capítulos São mais quatro capítulos dessa segunda parte aqui do segundo volume. Eu vou terminar de ler e, se tudo der certo, eu espero que sim, teremos esse vídeo, né, para o mês de outubro. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês estejam acompanhando o projeto. Me contem aí o que que vocês acharam, se vocês também estão lendo O Segundo Sexo, se já leram, o que que vocês acham dessas posições da Simone. E realmente eu sempre repito aqui, vou continuar repetindo, essa aqui tem sido uma das melhores leituras que eu já fiz na vida. Bom, e era isso, espero que vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo vídeo. Beijos e até lá. Tchau, tchau!